Aí, bom dia. Boa tarde, né? Boa tarde, Laí. Boa tarde, vereador Jorge. Boa Boa tarde, tarde. vereador Jaime. Esta comissão especial de inquérito foi criada por meio do ato número 3 de 2019, requerimento de número 35 de 2019, para apurar possíveis irregularidades na contratação emergencial da empresa Sociedade Beneficente Caminho de Damasco, e a utilização indevida dos recursos integrantes do Fundo Municipal de Saúde, custeio do SUS, conforme inciso 2 do parágrafo 1 do artigo 31 da Lei Orgânica do Município, Vossa Senhoria foi convocada para prestar esclarecimento a esta comissão. A senhora se compromete em dizer a verdade do que souber e lhe for perguntado? Sim. E esclareço que essa resposta deve ser objetiva. E somente se limitar à pergunta. Ok. Eu agradeço, dona Lair, pela presença da senhora. Sei que a senhora tá, né, teve uns probleminhas particulares, mesmo assim se prontificou a vir. E nós tentaremos ser o mais breve possível. Agradeço. Até porque as perguntas elas são exatas, é coisa de contas. A gente não tem muito que desviar mesmo do assunto, né? Dona Nair, devido a uma denúncia que teve nessa casa e foi arquivada pelos vereadores, e depois, logo em seguida, foi aberto uma CEI, uma comissão especial de inquérito. E eu, como presidente da CEI, solicitei cópias dos documentos que estavam arquivados nessa casa. E analisando esses documentos, eu identifiquei algumas despesas aqui que entendo não ser feito com fonte 5, com direitos de 5 a fonte 1, verbos do município. A senhora tem conhecimento de algum pagamento que foi feito, que veio do Fundo Municipal de Saúde e que deveria ser feito com fonte 1 do pagamento? É recurso do município? Não, todos os pagamentos da saúde, ele já vem indicado qual fonte se deve ser utilizada. A gente utiliza a fonte 1, porque a gente tem a obrigação de ter a aplicação da saúde dos 15%, que no nosso caso a gente está até aplicando 32% para a saúde. E aquelas que são destinadas já vinculadas, que vêm da fonte 5, elas são respeitadas a origem e a aplicação da fonte 5 para cada despesa. Se houve pagamentos de recursos oriundos do Fundo Municipal de Saúde, não houve pagamento. Não houve pagamento. Dona Lair, tá. Não, teve pagamento de fonte 1 para as respectivas despesas derivadas para a fonte 1 e pagamento da fonte 5 para as despesas de fonte 5. Se houve pagamentos que deveriam ser feitos pelo município, que o dinheiro que veio do Fundo Municipal de Saúde. Foi feito algum pagamento, foi usado recurso do Fundo Municipal de Saúde para pagamentos de fonte 1, que seria obrigação do município. Exatamente, isso que não houve. Não houve. Dona Jair, pesquisando aqui os documentos, o extrato bancário do Fundo Municipal de Custeio, a gente identifica aqui pagamentos de conta de água, está aqui no extrato bancário, conta de energia, pagamentos de remédios da Logo Farma, que esse pagamentos da Logo Farma, pessoas físicas, alguns nomes até, eu quero saber se teve alguma rescisão trabalhista paga com esse recurso
Fundo Municipal de Saúde? Não tenho conhecimento. Eu precisaria identificar esses documentos que estão na sua mão, mas não tenho nenhum conhecimento que foi pago com rescisão. Tá. Pessoas físicas? Pessoas físicas têm adiantamento, que são direcionados para diárias, quando vão fazer curso, que são pessoas físicas, funcionários. Pago com recurso do Fundo Municipal de Saúde, dos programas... Se for para atender os objetivos da saúde, porque a fonte 5 ela tem que ser paga para manutenção de serviços para a saúde, não para serviços administrativos. Se for para pagamento, para serviços, atendimento à saúde, com certeza pode ter ocorrido. Mas é para destinado para manutenção do serviço da saúde. Pagamentos para... Para manutenção do serviço da saúde. No caso... O dinheiro que veio do fundo foi pago pessoas físicas. Pode ser pessoa física no caso de servidores que são tiram diárias para realização de cursos, para atender a necessidade de serviço à saúde. Tá. Pagamentos à diretoria executiva, ela é relacionada a quê, senhora? Não vejo nada como executivo, porque daí seria administração. Mas ele vem no extrato bancário. Mas é com a fonte 1, possivelmente. Pagamentos para a Organização Social de Saúde, as OS. São os serviços de saúde. Ela pode ser colocado como fonte 5. Foram pode pagos. Ser utilizado, porque tá. Ele é utilizado para serviço de atendimento à saúde. Está conseguindo acompanhar, Dê? Tá. Ele está dentro da natureza atendimento à saúde. A conta de água, de energia, Bandeirantes de Energia... Se for atendimento do setor saúde, do grupo de saúde, pode ser pago. Pode ser pago com material de expediente, laboratório, medicamentos, serviços de terceiros, desde que seja para manutenção da saúde. Nós identificamos aqui... Nós identificamos aqui, dona Lair, pagamentos à senhora Rita de Cássia. Alguns pagamentos mensais à senhora Rita de Cássia. A senhora tem conhecimento sobre o que é esse? O nome não me dá nenhuma assim, lembrança do que seja. Teria de estar havendo um documento contábil vinculado a esse pagamento. Os recursos vindo para o programa de AIDS foram todos usados para o programa de AIDS? Sim, a gente respeita todos os destinos e aplicações onde estão respeitados. Tá. Pagamentos feitos, senhora Vera Lúcia Pastos. A senhora tem algum conhecimento sobre assim, o assunto? Falando o nome, assim, não me lembro. Se é servidora, se não é servidora. A gente entende que é pessoas físicas, são pagamentos pessoas físicas. Então, se ela é servidora ou não, eu não me lembro o nome. Pode ser pessoa física, pode ser diárias, pode ser atendimento a algum adiantamento. Adiantamento para aplicação da própria saúde. Tem aqui uma transferência de eletrodisponível, transferência de eletrônica disponível.
para a Fuzan. Também, a Fuzan também é atualizado. Tá. Uma ordem bancária de transferência executiva de transferência para vigilância no valor de R$ 43.383. Isso aí para vigilância? Está no extrato bancário aqui. Vigilância sanitária? Isso. Ah, seria para o setor de vigilância sanitária. Tá. Porque o que ocorre? A gente pega as fontes das contas de fonte 5, manda para uma conta de movimento para poder ficar identificado que é da saúde. E daí faz-se o pagamento para a vigilância, entende? Então pode ser uma transferência de uma conta para outra bancária. Tá. Como tinham várias contas bancárias e depois fundiu numa conta só de custeio, então se tinha saldo nessas contas, elas foram transferidas para depois dessa fazer o pagamento final. Transferência também para a senhora Valênia Ferreira. A senhora também não tem... Falando de nome, assim... De nome, a senhora não... Porque não é empresa, por isso que eu estou falando em nome. Então, eu entendo que é pessoa física, né? Tá, se tivesse a empresa aqui, eu até... Mas, então, a senhora Rita de Cássia, a senhora não tem conhecimento, a senhora Valênia Ferreira também não tem conhecimento, dona Vera Lúcia Bastos. Não tenho conhecimento. Sobre esses pagamentos? Sobre esses pagamentos, não. Teria de ver os nomes, a ligação do serviço prestado. É que ela, todos constam na só o nome físico. Só o nome. É, telefonia também, feito com o pagamento. A senhora entende que, vindo se, da... Se ele não é da administração, tudo tá. Bem. Mas ele vem dos programas... Vem dos programas diretos, destinados direto das fontes vinculadas. Diretos e vinculados aos, aos programas. Programas, né? É isso que eu estou querendo entender. Esse dinheiro ele vem para os programas. Para os programas. Programas da STAIDS e outros programas. É, tem os programas e as ações destinadas para cada serviço de as contas mensais, a senhora entende que elas devem ser oriundas desse programa? De despesa com os programas da STAIDS? Sim, porque se os programas são destinados para aquela aplicação do serviço à saúde, sim. Não pode ser utilizado para serviços administrativos. Mas os telefones dos ambientes, ele é usado para todo tipo de serviço. Mas para atender o funcionamento do setor específico. Esse telefone teria de estar vendo... Se ele foi utilizado com a fonte 5 ou se ele foi utilizado com a fonte 1 com a aplicação da saúde. Não, ele foi pago com dinheiro oriundos do Fundo Municipal de Saúde. É isso que... Se ele vem indicado que é para utilizar com o Fundo da Saúde, é porque ele é destinado para a saúde. Tá bom, dona Laia. Então, nós aqui... a senhora já entendeu, né, que nós temos aqui vários... um extrato bancário que consta que foi feito alguns pagamentos, água, energia, a empresa de telefonia, a Logfarma. Eu entendo que a Logfarma, ela é, mesmo relacionada à saúde, ela não tem que ser paga com a fonte 1, com os recursos do município, dona Laia? Eu posso pagar a Logfarma tanto com a fonte 1 como com a fonte 5, porque eu tenho que fazer a aplicação dos 15%. Então, eu tenho que destinar. Então, se eu tenho disponibilidade e tem o empenho feito na fonte 1, eu pago com a fonte 1. Se eu não tenho disponibilidade e tem empenho na fonte 5, eu pago com a fonte 5. Porque a Logfarma, ela é totalmente medicamentos, então, voltado diretamente aos programas de saúde. O pagamento da... Tem aqui um pagamento da Mestra Comunicações. Senhoras... Especificamente, o que foi, não saberia dizer, mas a Mestra é responsável por toda a divulgação e campanhas. Quando tem campanhas de vacinação, campanha de AIDS, diversas campanhas da saúde. Então, ela pode... Mestra serviço para comunicações. Com certeza pode ser derivado dessas campanhas. Dengue, AIDS, vacinação. Então, a promoção dessas campanhas, dona Laia, eu entendo que ela não pode ser tirada do programa para tratar
do problema desta AIDS, dos programas. É, porque se a gente ficar tirando o recurso da saúde, dos programas, para ficar pagando contas, o dinheiro não sobra para fazer, para realmente tratar do que é necessário, que são os programas. Então, eu entendo, né, e nós vamos estar, para isso que nós estamos trabalhando essa CEI, que as contas mensais, ela não deve ser usada, e não pode ser usada, para pagamentos de contas mensais. Ela tem que ser usada 100% no tratamento dos programas de AIDS, dos programas que vêm oriundos do Fundo Municipal de Saúde. Sim, mas se a finalidade, fim, ela é para atender uma campanha de vacinação, ela está sendo destinada à saúde. Vereador Jaime Costa, vereador Jorge, vocês têm alguma pergunta? Dona Nair, eu agradeço aqui a presença da senhora. Eu continuo aqui, eu entendo que, mas isso a gente vai... nós temos aí todo o fechamento aí desse processo de CEI. A senhora, então, confirma que esses pagamentos foram feitos, tanto que está no extrato aqui. A senhora não tem conhecimento sobre os pagamentos, sobre essas pessoas, sobre as pessoas físicas que estão no extrato bancário do Fundo Municipal de Saúde. Não, daí teria de ver mais detalhe do serviço prestado. A senhora não conhece essas pessoas, não sabe se ela, mas mesmo assim, fez os pagamentos. Sim, mas eu teria de vincular a qual tipo de serviço prestado. Né? É isso que nós vamos verificar. Né? A gente precisa saber, né? Certo. Tenho certeza que não há má fé, mas a gente precisa identificar para onde está indo o dinheiro. Né? Não havendo mais perguntas? Não. Então, eu agradeço pelos esclarecimentos da senhora, agradeço pela presença aqui, sei do que a senhora teve problemas particulares, mesmo assim se dispôs a vir. E eu estou, a presidência está satisfeita com as respostas, mesmo não entendendo que esses recursos, essas contas que foram pagas com oriundos da saúde, mas nós estaremos aí finalizando... buscando mais informações e para que nós podemos finalizar essa CEI que está em andamento nessa casa. Linha Nacional tem aqui, de acordo com as ações previstas no plano da saúde, entraria para recursos com aplicação do Fonte 5. Material de consumo, radiologia, laboratório, expediente, limpeza, serviço dona de terceiros também. Por favor, dona Nair, a senhora, não sei se é um rascunho. É. Então, eu gostaria que a senhora falasse, para que a Denise pudesse... Desculpa. A senhora quer especificar o que pode ser pago com a Fonte 5? Exatamente. É pior, tem que... Posso deixá-los. A senhora pode juntar esse documento? Posso juntá-los. Tá. Mais fácil. Tá bom. A senhora tem mais alguma... Não, obrigada. Dona Nair, a senhora pode, mesmo ela não precisando colocar em ato, que vai juntar, mas eu gostaria que a senhora falasse para nós, vereadores, continuar lendo, para a gente tomar ciência disso. Tá. Até porque está sendo gravado também, tá bom, certo. Dona? Serviço de terceiros, tanto como conserto de instalações elétricas, manutenção dessas instalações, conservação e limpeza, consertos de equipamentos... E ações com pessoal, tipo lotação, do pessoal lotado na unidade de saúde, as diárias para atendimento, treinamento, capacitação, e outros serviços de encargos voltados diretamente para a lotação das instalações de saúde. Então, tem várias naturezas que poderiam ser aplicados. A senhora sabe se foi feita alguma rescisão trabalhista, paga alguma rescisão trabalhista? Não tem, mas se for alguém lotado... Na vigilância da agente de saúde, poderia ser pago. Com os dinheiros dos programas? Se ele estiver lotado para aqueles determinados programas. Então tá. Então, não qualquer pessoal, né? Não despesa com o pessoal de maneira geral. Tá bom.
Você anotou, Denise, essa última fala? Uhum. Queria que constasse em ato também, Denise, que o senhor Carlos Augusto foi convocado hoje. Ele estaria presente nesta casa. Que ele não pôde estar presente. Ah, tá, tá. É só queria que constasse em ato que ele não pôde estar presente hoje. Ele foi convocado, ele... Tá, é só para constar que... Que fique gravado, então, que ele não pôde comparecer hoje, mas que ele virá amanhã, pela manhã. Tá, tá. Mas é que fique constado aí nas gravações que o senhor Carlos Augusto não pôde comparecer por problemas pessoais hoje. Dona Nair, eu agradeço a presença da senhora. Que a senhora tenha uma boa tarde. Continua à disposição, tá? É, vai ser feito a... Vai imprimir para nós podermos assinar a cópia da oitiva, tá bom? Obrigada. Obrigada, senhora, dona Leir.